Hoje eu vim trazer mais uma opção de penteado pra vocês aqui no canal, aqui no nosso cantinho de penteado, de cabelo curto cacheado. Então, se você ainda não viu o primeiro penteado que eu fiz, trazendo aí uma inspiração pra você que tem cabelo curto cacheado ou crespo, vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. E hoje a opção de penteado é usando esse turbante, na verdade é um tecido, é um corte de tecido que a gente vai fazer umas amarrações e dá esse efeito aqui maravilhoso e que super valoriza os cachos. Então, se você quer saber como eu fiz esse penteado, assiste até o final e vem comigo. Eu tenho dois tipos de tecidos aqui pra mostrar pra vocês. Esse aqui é um cetim com elastano. Tá vendo que ele tem um brilhinho? Eu tenho 1 metro de cetim com elastano aqui, estampadinho preto e branco. E eu tenho esse chiffon importado que eu recebi da loja Teodora Tecidos Online, que é parceira do blog. Tá vendo? Ele é transparente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui tem um pouco mais de 1 metro, cerca de 1,10 m. Olha. E também é preto e branco. Então, uma coincidência aí nas estampas. Esse eu comprei e esse eu recebi da Teodora. Então, tanto um quanto o outro, você também pode usar tecido de algodão. Pode usar malha também, ok? Mas vou mostrar esse aqui que eu recebi da Teodora. Bom, pra começar, o tecido ele tá aqui ao comprimento. Eu vou dobrar ele aqui, olha, avesso com avesso, pra poder os dois lados ficarem pelo direito. Tá vendo? Olha. Então tá aqui, dobrado ao meio, no sentido do comprimento. Então tá direito aqui e aqui. Agora o que eu vou fazer é unir essas duas pontas aqui na diagonal. E aí eu fiz, olha, mais ou menos um triângulo. Tá vendo aqui, olha? Então primeiro eu dobrei no sentido do comprimento e depois eu uni as duas pontas na diagonal. Depois disso eu só vou enrolar até ele ficar uma tira. Pronto. Tá todo enroladinho. E aí eu vou me preocupar em deixar as pontinhas bem certinhas. Primeira coisa que eu vou fazer é segurar bem aqui no meio, deixando as pontas bem certinhas. E vou encaixar atrás na cabeça. E aí eu vou encaixar bem embaixo do cabelo. E o segredo vai ser agora. Eu vou trazer aqui, olha, todo pra frente. Não tem problema se desenrolar um pouquinho, olha, porque depois a gente arruma de novo. Então, olha, eu vou trazer pra frente aqui da testa. Vai soltando as pontinhas e a gente vai treinando de novo. Isso aqui pra frente, a gente vai, olha, fazer um sobre o outro. Passei, olha. Só fiz isso daqui, cruzei. Depois que eu cruzei, a gente vai girar novamente. Vai dar uma torção nele. Depois que a gente fez isso, é só jogar pra trás. Agora é só empurrar. O legal é deixar ele bem aqui na frente da cabeça. E aí, eu vou jogando o cabelo todo pro lado, pro volume ficar bastante aqui. Aqui eu posso abrir um pouquinho mais, ó, pegando as pontas, mas eu abro um pouquinho mais pra poder forçar o cabelo cair todo pro lado. E aí eu vou amassando. Eu fazendo isso daqui, abrindo um pouquinho mais de um lado ou do outro, eu vou empurrando o cabelo pro outro lado. Pronto. Prontinho. E é assim que eu faço a amarração de turbante com tecido. O meu cabelo ainda tá úmido. Então, quanto mais seco ele tiver, mais volume ele vai dar, tá? E mais poderoso vai ficar os seus cachos e seu penteado. Meus amores, espero que vocês tenham gostado de mais essa dica de penteado aqui no canal. Se você gostou, não esqueça de dar um gostei pra mim e se inscrever aqui no canal pra ficar por dentro de todas as novidades que eu liberar pra vocês, tá bom? Então, se vocês gostaram, comentem aqui pra mim pra saber, deixem sugestões de outros penteados que eu trago pra vocês na próxima semana, tá bom? Então, um beijo, até o próximo vídeo, tchauzinho!